Fala galera, tá começando mais um BMX Away e hoje vai ter o meu bike check. Chega junto. Bom, começando aqui pela frente, pelo pneu, tem um Fly Rampera do Rubem Alcântara 2.35. Tem o cubo dianteiro Treble. Aí o garfo, ele é um Fly Treble também, é aquelas que vem na bike Neutron. A mesa é uma Chose da Fate Top Load. O guidon é um Fuego da Fly Bikes, com assinatura do Devon Smile. Ele tem a altura de 9 polegadas por 29, bem grande. A manopla é uma Demolition, excelente manopla. O quadro é um Fate Bike Fader, tamanho 21 por 9 de altura, V2, um excelente quadro, todo em chromoly, muito bom. A sela é uma Fly Tripod. Eu acabei encapando ela de novo porque ela ficou muito acabada, eu tive que encapar de novo. As duas pedaleiras são Fate. O cubo traseiro, cassete, é um Mob Limited. O pneu traseiro girando direto. O pneu traseiro é um Demolition Momentum 2.35. A corrente é uma KMC, uma bicha muito foda e bem baratinha. Os pedais são da marca Cult, de nylon. Bom, e o pedivela é uma historiazinha meio trágica. Mas eu vou explicar para vocês no final do vídeo. De um lado eu tenho uma canela da Colony e do outro eu tenho a canela da Hent. Aqui usaram são Treble da Neutron da Fly Bikes. Bom, eu tenho uma coroa de 25 dentes da Treble da Fly Bikes. Já tô com 3 anos com ela, vocês podem ver que ela realmente está bem acabada. Eu tô usando até não prestar mais. E é isso daí. O bike check tá por aqui mesmo. Bom, esse foi o meu bike check. Se você curtiu o canal, se inscreva, comenta aí alguma sugestão de vídeo pra gente fazer. Compartilhe se você curtiu o canal. E tem alguns vídeos aqui no card, né? É nesse ponto de exclamaçãozinho aqui do lado, se você estiver vendo pelo celular, eu vou deixar uns videozinhos lá pra vocês. E também vai ter no final do vídeo para quem está vendo pelo computador. Enfim, o que que aconteceu? Eu fui pular naquela quadra ali, ó, um palco. Tinha um palco lá no dia. Eu fui pular esse palco de 180.
E aconteceu um desastrezinho. Eu consegui fazer a proeza de entortar o pé de vela desse jeito. Ele ficou assim, ó. Eu andava, ou ele ficava pra cima, ou ele ficava muito pra baixo. Eu tinha que colocar essa canela aí pra poder melhorar a situação. Parece que tava assim o pé. É, ficava. Enfim, eu consegui fazer essa proeza. Bom, galera, vocês podem ver aí, eu coloquei dois parafusos diferentes, porque esses parafusos vazados, eles quebraram dessa parte. Eu mandei um bar spin e ele quebrou na hora que eu aterrissei. Os dois. Enfim, eu acho que esses parafusos vazados, eles são bem menos resistentes. Mesmo que seja mais pesado esses, eu acredito que seja mais pesado, né? É bem significante esse peso em compensação à resistência dele. Porque colocar um parafuso vazado, eu acho que não é tão resistente. Fica aí uma dica para a Fate, para fazer essa mesa melhor. Valeu! Bom, galera, eu vou mandar um salve aqui para a galera que eu tinha prometido, né? A gente tinha prometido. Aí tem, vou mandar o salve aqui pro Marcos e um amigo dele, Guilherme, aqui. Mandar um salve também pro Marcos Vinícius, aqui também pro Pera Peroso, que pediu aqui no canal, no último vídeo que a gente postou, e o Senhor Aminozinho. Mandar um salve também aqui pro Gabriel Araújo. Tem um comentário aqui, ó, Pernambuco BMX. Neto faz um tutorial de 180 bar e teu IP. Valeu aí. Beleza, a gente já tá montando, a gente já tá analisando bem o 180 bar nos vídeos, a gente já tá montando o vídeo pra vocês. De teu IP também, já tá pensando em fazer. Ah, eu fiz esse vídeo aqui a pedido do Leonardo BMX Freitas. Quero ver um bike check do Neto. Aí eu coloquei aqui, eita, bike solé, mas vou fazer. Aí ele colocou aqui, faz mesmo, eu quero ver as peças da sua bike. Tá aí, tá bem direitinho, eu fiz um bike check da hora. E valeu por estar acompanhando aí, viu? Obrigado. Mandar um salve também aqui pro Pernambuco BMX, que ele curte o meu rolê. Também vou mandar um salve aqui pro Danilo Nascimento, que a gente tá trocando ideia aí no WhatsApp. Também aqui pro Cauã Henrique, que comentou o nosso vídeo aqui do tutorial de Smith. Israel Nascimento, aqui que tu comentou no BMX Away, oficina protetor de cubo. Bom, ele quis falar Zoei mesmo. Zoei. Porque é um quadro que a gente está pensando e pôr em prática esse quadro no BMX Away. Aí ele quis começar assim, né? Mas enfim. Foi só uma brincadeira mesmo. Mandar um salve aqui também pro Matheus Amaral. Também aqui pro Felipe Play. Pois é, galera. Obrigado por estarem dando visualizações pra gente. A gente quer que o BMX cresça no Brasil. E é isso aí. Obrigado por estarem assistindo a gente. E compartilha, dê uma força ao canal. Porque realmente a gente tá precisando que o BMX se fortaleça no Brasil, e é isso aí. Salve aí pra essa galera. Valeu.